Senhora Presidente, senhores deputados, senhora deputada Mariana Mortágua. Hoje parece que existe um consenso relativamente a algumas das comissões que são cobradas pelo sistema financeiro e que esta Assembleia parece concordar que devem terminar. São elas a do distrato bancário, a da declaração de dívida e da cobrança de prestações de crédito. Sobre isto estamos de acordo. No entanto, aquilo que é trazido nas propostas do Bloco de Esquerda assenta no que poderíamos denominar como o experimentalismo no sistema financeiro. Aquilo que o PSD propõe, que é o fim destas comissões, é razoável, é justo e é equilibrado. Aquilo que o Bloco de Esquerda parece propor vai muito para lá disso e é injusto, é irrazoável e pouco equilibrado. O Bloco de Esquerda parece entrar na demagogia, proibindo a banca de cobrar toda e qualquer comissão, seja ela qual for. Poderíamos no futuro talvez chegar aí. Para já, bastam-se com a limitação de algumas comissões, como, por exemplo, as comissões cobradas no MBWay. Não é só o MBWay que existe, existem outras plataformas, algumas das quais fora de Portugal, que nunca estariam sujeitas à regulação que o Bloco de Esquerda vem aqui apresentar a esta Câmara. No que diz respeito à conta de serviços mínimos bancários, o Bloco de Esquerda propõe o seu fim, pura e simplesmente, abandonando aquilo que foi a construção desta Assembleia no melhoramento dessa conta de serviços mínimos bancários. Proclamam que há poucas pessoas a aderirem à conta de serviços mínimos bancários, mas ignoram que, por exemplo, de 2018 para 2019, 75% de pessoas a mais aderiram a esta conta. Trazem uma nova conta, a conta básica universal, assente num ato de fé de que essa sim vem resolver o problema da cobrança de comissões. Lembrar que serviços como o MBWay são serviços que à data de hoje podem ser exportados, coisa que a proposta do Bloco de Esquerda ignora, e ignora, portanto, que tecnologia nacional possa ser exportada. Com isto, não se eximem de eventualmente contribuir para o aumento do desemprego no setor, o bloqueio ao processo de inovação ou a evasão do mercado nacional por plataformas estrangeiras. Pergunto, quem vai inovar em qualquer setor e também no setor financeiro se não existir a possibilidade dessas instituições cobrarem aquilo que seja um preço justo? Não é um preço qualquer, é um preço justo. Aí estamos de acordo. Como propõe o Bloco de Esquerda tributar, por exemplo, os operadores estrangeiros que operem em Portugal a partir do estrangeiro, em detrimento dos operadores nacionais que provavelmente desapareceriam do mercado? Como responde o Bloco de Esquerda à necessidade das instituições terem de continuar a investir no combate ao branqueamento de capitais, às medidas de segurança informática, se não puderem cobrar pelos seus serviços? O que acha o Bloco de Esquerda que a conta básica universal vem trazer de novo que a conta de serviços mínimos bancários não tem hoje ou que não possa ser melhorada, como propõe, por exemplo, o Partido Social Democrata? O Partido Social Democrata defende um sistema legal justo e equilibrado. Aquilo que nos parece que a senhora deputada aqui apresentou é precisamente o oposto e um sistema que no fim do dia não vai contribuir para a defesa do consumidor. Obrigado. Muito obrigada.